Típica manhã de sol em Belém do Pará e um sábado bem diferente na Praça da República. Até o semáforo trouxe uma mensagem especial. Isso era pra gente todo dia ver uma mensagem dessa, entendeu? Que é a coisa mais difícil hoje em dia, a pessoa se lembrar de Deus, só se lembra nos momentos mais difíceis. Seguindo na programação do Congresso Nacional, esse ano os jovens realizaram uma ação social e evangelística em cada tenda, uma atividade diferente. Diversos serviços foram oferecidos gratuitamente à população. A Marília precisava cortar os cabelos. Daniele, de tratamento dentário, e Nilda economizou tempo e dinheiro para retirar a quarta via do RG. Uma oportunidade boa, né, para aquelas pessoas que não têm assim, condições, né, de ter uma clínica particular na área dental. Porque é caro você tirar uma quarta via, como é o meu caso. Né? E contando que essa ação social, eu estou vendo aqui, né, muitos jovens evangelizando, fazendo corpo a corpo. Então isso também é importante. E a gente aqui mesmo na fila, a gente tem a comunhão com nossos irmãos. Mais do que habilidades profissionais, esses jovens trouxeram para as ruas a alegria que só Jesus pode dar. Celebração e criatividade para expressar a adoração a Deus. Afinal, a praça se tornou um templo a céu aberto. Momento de se conectar aos irmãos na fé e ouvir a voz de Deus por meio da palavra. E no ano em que os jovens se dedicam ao tema Fortalecendo o Futuro da Família, o Amerson decidiu pedir a Sara em casamento. E a resposta não poderia ser outra. E ela tem contribuído muito no meu ministério e na minha vida. Por isso essa atitude de pedir ela em casamento no Congresso Nacional de Jovens, fortalecendo o futuro da família. Mas a programação não seria completa sem atingir o seu propósito maior. Duas pessoas entregaram suas vidas a Jesus durante a ação. Essa tem sido a nossa principal missão dentro da Missão com Jovens, né? Propagar o amor de Deus a outras pessoas, a jovens, às famílias. Esse tem sido o propósito do nosso congresso esse ano, jovem, fortalecendo o futuro da família.